Beleza, boa noite a todos. Meu, me chamo Bruno, sou desenvolvedor e vou falar um pouco sobre a arquitetura x86-64. Aqui só um rápido um sumário do que eu vou falar, um pouco, né? Registradores, sintaxe, alguma coisa sobre instruções e pilhas, gerenciamento de pilhas e chamadas de funções, passagem de parâmetros, retornos de funções. Aqui é um mapa bem grande dos registradores que existem atualmente na arquitetura. A grande parte deles é só extensão um dos outros. Então, por exemplo, uns bens bem comuns de se ter é o AX, que a gente até vê lá na faculdade, em algumas disciplinas, né? AX, BX, CX. Daí tem o ECX, que é uma extensão do CX, o RCX, que é outra extensão, e assim por diante. Só aumenta o tamanho, né? Tem o XMM, YMM, esses são mais para cálculos e matemática. Aqui é uma imagem que já mostra melhor o que quando se está começando a ver um pouco de assembly, o que é legal aprender. Então, RAX, esse General Purpose Registers, né, que é o uso de propósito geral. Eu vou falar um pouco sobre eles depois. Esses são os que eu considero mais importantes, assim, quando você está começando para entender o funcionamento de como o compilador gera o binário. Então, tem, por exemplo, o RSI e o RDI, que se complementam. Um é o source e o outro é o destination. Geralmente são usados para transferência de dados. Tem o RBP e o RSP. Eles são usados para manter um índice do início da função, da stack da função, e o final dela, né, onde ela começa e onde ela termina. Então, é como o compilador usa esses dois registradores para poder manter as chamadas de funções, né? A recursividade, etc., saber como voltar posteriormente. Um pouco sobre sintaxe. Quando você começa a pesquisar um pouco sobre assembly, geralmente eu pelo menos tive esse problema, que em um lugar tu encontra escrito de um jeito, no outro lugar tu encontra escrito do outro. Então, basicamente tem duas sintaxes amplamente utilizadas, que é a da Intel e da AT&T. Então, por exemplo, aqui, valores imediatos, né, quando tu vai usar um valor fixo numa instrução. Na Intel, tu só bota o valor, por exemplo aqui, 6 e 3. Já na AT&T, tu tem que botar $1 na frente do valor. E para registradores, no caso da AT&T, tem que ser colocado um símbolo de percentual na frente também. Sufixos em instruções. Outra coisa. Tem instruções que elas operam com tamanhos de dados diferentes. Então, byte, word, que são 2 bytes. Long, são 4 bytes. E quad word, que são 8, né? E daí, o que tu pode fazer? Tu pode usar a instrução, só o nome da instrução, e deixar o compilador descobrir qual o tamanho dela baseado no registrador que está sendo utilizado, ou então especificar o tamanho da função, né, da instrução. Então, por exemplo, aqui ele está usando o addB para dizer que está transferindo um byte para o H. Só que esse B não necessariamente precisaria estar aqui, ele poderia só ser um add, e nesse caso o assembler ou o compilador saberia que se trata de um byte porque o registrador é desse tamanho, no caso. Se tu quer utilizar valores imediatos com hexadecimal, octal, binário ou decimal, tem alguns prefixos que são colocados antes do valor, né? Então, aqui 0x para hexadecimal, o decimal não se bota nada, o octal é um 0, então esse 0,3 ali não é... Aqui é 3, no caso, mas poderia ter... se fosse 0,10, não seria o 10... Do decimal, né? Seria o 10 do octal. E binário, no caso, 0B. Formato de instrução. É bem simples. É sempre o nome da instrução e o operando, no caso de uma operação, pode ter de um operando, pode ter dois operandos, como no caso do add, que tu adiciona um registrador no outro. E esse caso ali embaixo, que é o shuffle FPS, que usa já 3 operandos, mas já é coisa mais avançada. Não é comum, muito comum encontrar isso.
quando não tem nenhum operando, é igual, tanto para Intel quanto a AT&T, né? Não tem diferença nesse caso. Posições dos operandos. No caso da Intel, o primeiro operando é o destino e o segundo é a origem. Então, no caso aqui desse mover, ele está movendo o 6 para o R9D, mas na AT&T é o inverso. O primeiro operando é a origem e o segundo é o destino. Eu acabo utilizando mais o AT&T porque é o padrão do GNU, né, do GCC. E aqui eu mostro um pouco porque que eu também gosto mais da AT&T. Porque no caso da Intel, percebe que tem um padrão aqui. Ó. O que eu estou mostrando é sequências em que você usa o sufixo na instrução, mas que não necessariamente seria necessário. Tipo, essa primeira aqui é igual a essa. A terceira é igual a quarta. A quinta é igual a sexta. E isso vale para o da AT&T também. Só que no da Intel, quando chega no move long, por algum motivo isso daqui não funciona em vermelho. Ele não entende. Ele só entende o move AX e não o move LAX. E o mesmo vale para o move Q. Eu não sei, não consigo entender o porquê disso. Outro detalhe aqui, o da Intel suporta essas palavras word pointer, the word pointer, que word pointer, né, que são ponteiros de byte, 2 bytes, 4 bytes. Eu acho que isso não funciona para AT&T, não existe isso. Tamanho dos operandos. Isso é só uma continuação do que eu tinha mostrado antes. Essa função aqui, essa chamada aqui também não funciona no caso da Intel, por exemplo. Não adianta botar o L depois que ele falhe. Endereçamento de memória. Aqui eu botei o formato que tu pode endereçar memória na arquitetura x64, né? Então tem esse displacement, o base, o index e o scale. E esses valores passam meio que por uma função, que é essa daqui, né? Soma o base com a multiplicação do index com o scale, mais o displacement, e isso vai dar um valor final fixo de acesso à memória real, no caso. Então, tu consegue endereçar, através de outros registradores, qual posição da memória se quer acessar, no caso. Aqui, isso daqui eu vou, para quem quiser dar uma olhada depois, eu só comento que tem vários desses valores que são opcionais, não se tem que passar todos eles. Só que existem algumas regras, por exemplo, quando tu vai usar o scale factor, tu tem que ter o index register junto. Não dá para usar um sem o outro, no caso. Aqui tem alguns exemplos, né? Por exemplo, pode ser usado só o base register, que tem o exemplo lá na terceira coluna, ou o base mais o displacement. Esse caso aqui, ó, eu sequer passo o base, eu só passo o index register e o scale factor, né? Que daí é só uma vírgula, eu omito o primeiro valor. Isso é só para ilustrar os possíveis formatos, né? Aqui, só para exemplificar casos em que não funcionaria, né? Esse caso, que seria tendo o displacement, o base, o index e o scale, ele falharia, porque no index ele tá passando, eu estou passando o número 29, só que deveria ser um registrador, não se pode passar um valor fixo. O base register e o index register tem que ser registradores, não pode ser um valor imediato. Já o scale factor, sim, esse tem que ser um valor imediato. E o displacement também. Diferenças de novo da Intel para a AT&T. Como pode ver, a Intel usa colchetes, né? Já a AT&T usa parênteses. A Intel tu pode opcionalmente colocar aquele the word pointer, mas não é necessário, só se quiser. Aqui embaixo eu botei um exemplo que se pode endereçar por alguns registradores extras também, que são conhecidos como registradores de segmentos, que tem o ES, o FS, o GS, que são... Na época, lá do 8086, tinha utilidade, mas hoje é só algo extra que
pode ser usado para qualquer coisa. Não, aqui eu só mostro que algumas operações não são possíveis. Por exemplo, tu não pode mover memória direto para memória. Tudo tem que passar por registrador, por dentro da CPU. Então, não dá para mover... as três primeiras são possíveis, né? Registrador para registrador, registrador para memória, memória para registrador. Mas não é possível passar memória de, valor de memória para memória. Ah, tá. Só vou falar de algumas instruções só para não ficar muito perdido depois, né? A função add, nesse caso, o nome dela já explica tudo, né? Ela adiciona. Então, o que ela faz? O destino recebe o valor do destino mais a origem. Então, nesse caso, o add, aqui eu estou usando a ITT, né? A sintaxe. Então, o destino, que é o segundo operando, o edx, receberia o valor do edx mais o eax. O mesmo vale aqui embaixo. O rbx receberia o valor dele mesmo, rbx, mais o que está nesse índice da memória RAM, no caso. Menos 8 rbp. Tá. O push, só para quem não sabe ainda, o push só joga o valor para o topo da pilha, né? Depois eu vou mostrar que a pilha no x64, por algum motivo, foi definido que ela cresce para baixo e não para cima. Então, conforme tu vai adicionando valores no topo da pilha, o índice da memória vai reduzindo. Ah, tá, aqui. Por exemplo, em ordem, né? Primeiro você faria o push 8 e iria no endereço 40. Push 3 vai para o endereço 38. 43... para o 30, 7 para o 30, e assim por diante, né? O pop é o inverso do push, ele retira o valor do topo da pilha e salva no registrador ou na posição de memória especificado, né? Então, nesse caso, do pop que é RBP, ele retiraria do topo da pilha e colocaria nesse registrador RBP. Ah, sim. Só para... é um detalhe, na verdade, que quando você faz o pop, ele não tira de fato o valor da memória. Ele simplesmente pega o valor e coloca no operando, né? Então, por exemplo, aqui o último valor foi o 7. Quando eu for fazer o pop, o EAX vai receber o valor 7, mas esse 7 vai continuar lá na memória. Ele não é limpado, no caso, né? Instrução enter, eu coloquei só para depois mostrar a parte de gerenciamento de stack, de stack frame, no caso, né? Mas a ideia dessa instrução enter é que ela mimifica essas três instruções nessa sequência, né? Então ele joga o base pointer, que é o início da tua stack, para a pilha. Depois ele move o stack pointer para o base pointer, ou seja, ele transforma o final da tua stack no início da stack da nova função. E o sub, o OP, no caso, é utilizado para definir o tamanho da stack. Porque, depois eu vou mostrar, mas se tu não subtrai esse valor do stack pointer para reservar o tamanho da pilha, a função seguinte vai sobrescrever as variáveis que estavam nessa pilha, né? Na stack, desculpa. As variáveis que estavam na stack. Então, basicamente, o que ele faz é reservar esse sub-OP1, ESP, está reservando um espaço na stack para as variáveis locais da função. O leave é o inverso do enter. Então, eu estou voltando para a função anterior, eu tenho que restaurar o EBP e o ESP da função anterior, né? Que foi feito com enter, no caso. Então, eu movo o base pointer da minha função atual para o stack pointer da função anterior e obtenho de volta o base pointer da função anterior com o pop EBP. Falando é complicado, eu acho que lendo é até mais fácil de entender. Convenções de chamadas de funções.
Arquitetura 8086 e A32 têm suas próprias convenções e o mesmo acontece para X64. Mas eu vou falar só dessa que está em amarelo ali, System V AMD, porque é o padrão do Linux hoje em dia para qualquer processador X64. Quando você tem uma função lá no C e tem vários parâmetros sendo passados, os parâmetros são passados para aqueles registradores conforme está nessa tabela, né? Então, o primeiro vai para o RDI, o segundo para o RSI, até o sexto que vai para o R9, e dali em diante acabou os registradores. A convenção determina que do sétimo parâmetro em diante os valores são passados pela pilha, da direita para a esquerda. Então, aqui, só para exemplificar isso, né, eu criei uma função call, que é a que está sendo chamada, e a caller, que está chamando a call. Tem vários parâmetros, né, do P1 ao P11, e aqui eu estou passando os valores, 1 a 11, só para ficar mais fácil de entender. Então, ele faz da direita para a esquerda. Então, esses duas sequências são equivalentes, mas o GCC começaria com essa daqui, porque ele começa da direita para a esquerda. Então, pode ver que do 11 ao 7 é jogado na pilha, com o push, e do 1 ao 6 é passado pelos registradores que eu mostrei anteriormente. Ah, tá. Aqui, só para mostrar de novo essa parte de gerenciamento de pilha, né, como talvez fique mais claro. Tenho três funções em C. Algumas, a F1 e a F3 têm variáveis, né? E a F2 não tem, mas tem parâmetros. Pode ver que em amarelo é o que todas elas têm em comum. Todas elas salvam a base o base pointer da função atual e transferem o stack pointer da função atual para o base pointer da nova função, né? Nessas duas linhas de cima. A F1 e a F2, elas têm esse sub Q, alguma coisa em azul ali. A F1, ela está setando a pilha, né, nesse caso. Ele está reservando espaço para essas duas variáveis, para A e B. Que é interessante, porque o inteiro ocupa 4 bytes, mas ele está sendo reservado 16. E eu percebi que o GCC vai fazendo isso de 8 em 8. Ele bota 8, depois 8. Não, é de 16 em 16. Então, se tu tem uma variável ou três variáveis, de qualquer forma ele vai subtrair 16 do stack pointer. A partir do momento que tu tiver, por exemplo, cinco variáveis, esse valor iria para 32, porque vai de 16 em 16. Aqui, no final, o que ele faz? Ele restaura essa stack. Como aqui no início eu subtraí 16 para armazenar espaço para as variáveis, no final eu adiciono para limpar a stack, no caso, né, e voltar para a função anterior. Aqui tem o pop q, que trabalha junto com o push, né? Então aqui eu fiz o push, que eu tenho que fazer o pop. É isso. Se vocês não estiverem entendendo, por favor, falem alguma coisa, né, que eu não... Olha, é possível que seja por alinhamento, sim. Eu não sei te dizer. Eu também não sei. Eu só vi que ele tem esse comportamento, né, de ir fazendo de 16 em 16. Aqui. Ah, tem um detalhe interessante. O F3, ele também tem variáveis. Mas se for ver no código assembly aqui do F3, ele não está reservando espaço para stack. Isso acontece porque o compilador percebe que esse F3 ele não chama nenhuma outra função. Se ele não chama nenhuma outra função, é o registrador que é utilizado para retornar valores. Então, em teoria, se eu tenho uma função com void, não teria retorno nenhum. Então, não precisaria setar o IAX. Não sei por que ele faz isso. Ah, é. É possível. Não pensei por esse.
aspecto. Aqui, as linhas em azul vão sendo adicionadas conforme eu vou mudando o código C, tá? E aqui o que está com essa linha por cima é o que foi removido em relação ao anterior. Então, quando eu adiciono aqui esse int A1, ele já, como eu disse antes, ele subtrai 16 da stack, né? Reserva o espaço e move o valor 1 para o menos 4, né? Que é o início da stack. Ah, e aqui ele tem esse leave também, que é para limpar a stack, que, como eu mostrei antes, ele mimifica várias outras instruções que cuidam disso. Ah, o amarelo lá é para mostrar que a quantidade de bytes que foi reservado. Então, pode ver que o 16, desculpa, essa daqui é a anterior. O 16, agora eu adicionei uma nova variável, que foi o B2, e ele continuou utilizando o subq 16 para reservar espaço no stack. Adicionei outro, a mesma coisa, mesma coisa. Agora, ele, a partir da quinta variável, ele usa 32, né? Isso e assim por diante. Ah, o que que eu ia mostrar aqui? Ah, tá. Isso daqui é só para mostrar o que acontece se a gente retirar aquele subq que é utilizado para reservar espaço no stack. Então, aqui eu tenho um códigozinho C bem. Tá faltando coisa aqui. O slide comeu. Deixa eu ver se. Eu estava usando um monitor. Eu estava usando um monitor grande, daí vendo bem para cá. Tá, mas enfim, aqui ó, ele só seta um monte de variáveis, chama a função 2 e dá o print nessas variáveis, né? Então, como lá tenho variáveis que vão de 1 a 9, ele vai printando 1 a 9, normal, né? Um código simples. Tá. Aqui está só o assembly disso daqui, que eu gerei. Esses três pontos aqui é porque ele gera muita coisa no meio e não importa isso daqui, tá? Mas a função F2 está lá no canto, como pode ver, é o de sempre. Sempre puxa o RBP, move o stack para o base pointer, seta as variáveis, né, o 17 e 62, e retorna, né? Faz o pop e retorna. Ah, e aqui ele está usando aquele sub-48, né? Está reservando 48 bytes na stack para essas variáveis que eu coloquei. Agora, só para mostrar o que acontece se eu remover aquele sub-48, que é para reservar espaço da stack, e compilar, pode ver que os valores saem errados agora. Os pr três primeiros primeiras variáveis continuam com valores corretos, mas a quarta e a quinta. A função 2 sobrescreveu a stack da função anterior, com aqueles valores, né? E dali em diante é um monte de lixo que, né, não dá nem para saber de onde é que veio. Quer dizer, dá, mas não teria que debugar. Isso daqui é um exemplo que eu coloquei. Deixa eu botar F5. Não. Alguém sabe como é que continua do slide atual? Não é? Ah, tá. Ah, Shift F5. Tá. O GCC ele tem uma flag chamada No Stack Protector. E tem uma outra chamada Stack Protector. O padrão é ter o Stack Protector habilitado, né? Então, se você não passa o Stack Protector, ele assume que está lá. Mas se você passa o No Stack Protector, ele desabilita uma característica que ele tem, que é de verificar. Se a tua stack não está sendo sobrescrita. Então aqui eu compilei esse código com essa flag no stack protector. Pode ver que eu só crio um vetor com 10 caracteres, uma variável b que vem logo depois desse vetor com um valor a. Faço um scanf para o vetor de 10 caracteres. E se eu coloco só uma letra, depois o print continua, a letra x no caso. O meu print continua printando o valor da variável b, né, que é o a no caso. Agora, se eu passo 11 caracteres, no caso o k aqui,
ele acaba sobrescrevendo a variável b, né? Ele passou por cima, continuou e passou por cima. Isso porque isso foi possível porque eu compilei com essa flag no stack protector, então o GCC não verifica isso. Agora, se eu passo a flag, o que acontece? Se eu escrevo só um caractere, beleza, ele continua printando esse caractere. Agora, se eu escrevo um caractere a mais, que, além do tamanho do meu vetor, que é o k, que passava por cima antes, ele dá esse erro, stack smashing detected. Isso é em tempo de execução, não é em tempo de compilação. Daí eu estava vendo como é que o que o GCC adiciona para descobrir isso, né? A conclusão que eu cheguei é o que está aqui em azul, no caso. Tem esse FS40, que é um registrador de segmento FS no índice 40. Isso daqui é coisa da glibc. Não sei exatamente por que eles escolheram esse endereço, mas é onde eles colocam um valor que, se modificado, o teu código detecta que houve corrompimento da stack, né? Então, ele move esse valor para o RAX, depois salva esse valor na stack. Então, aqui no final, ele move de volta o valor da stack para o RDX e compara com o original. O original é o FS40. Comparo se o meu valor no final da stack, do RDX, continua igual ao do FS40. Se continuar igual, beleza, ele pula para o L3 e acaba a função. Agora, se não for igual, ele vai chamar aquela função stack check fail, que é o que gera o stack smashing, né? E esse FS40, pelo que eu vi, eu acho que ele é gerado em tempo de carregamento da biblioteca, da glibc. Tá. Eu acabei, eu só tenho mais algumas coisas para mostrar aqui, que eu acho que seria interessante. Valeu, Júlio. Valeu. Não, eu vou explicar só rapidinho, se alguém entender, porque eu acho que isso daqui é... É o seguinte, eu tenho um código C que é composto por dois arquivos, o main.c e o somarray.c. Eu vou mostrar aqui o somarray.c, para ver que ele é bem simples, ele só soma os elementos de um array, né? Como o nome já disse, né? Então, tem uma função que recebe dois argumentos, o vetor e o tamanho do vetor, itero por todos os elementos e vou adicionando nessa variável soma, no final retorno ela. Aqui eu só fiz um makefile onde eu compilo quatro binários, cada um com uma das flags de otimização do GCC, né? Que é o O0, O1, O2 e O3. Eu também gerei o assembly desse somarray para cada uma dessas flags. E eu vou executar aqui só para mostrar o tempo de execução dessas somas, né? Deixa eu antes mostrar o main.c. Ele aloca 10 milhões de inteiros, no caso. Chama a função clock para saber o clock atual antes da execução do somarray, e no final da execução do somarray chama o clock de novo e printa o tempo que levou para executar. Então, aqui está o resultado da soma e o tempo. O tempo está medido em clocks, tá? Isso não é segundos, nada, é iterações da CPU. Mas levou 33 mil clocks, 33 mil, 33 mil, 33 mil. Se eu rodar com O1, já caiu para 5 mil. 6 mil, 5 mil, 5 mil. Com O2, 6 mil. O O2 não tem muita diferença, parece que até piora. O O3 teve uma queda de novo, para 4 mil. O que eu quero mostrar aqui é que ter menos instruções não exatamente significa em um código mais rápido, tá?
Só lembrando, o O3 foi mais rápido que o O1. Eu vou mostrar o assembly do O1 agora. Se concentra só nesse início do L3 até o jump not equals L3, né? O que ele está fazendo aqui é, no início da função, ele carrega o RDX com o índice do vetor, porque o primeiro argumento é o RDI, né? Então o RDI vai para o RDX. O RSI, no caso, é o segundo argumento, que é o tamanho do vetor, que ele move para o EAX. Aqui ele joga para o RSI de novo o índice do início do vetor mais o tamanho dele, ou seja, o final do vetor. E nesse ponto, agora a gente tem o RSI com o índice do final do vetor e o RDX com o início do vetor. Eu zero o EAX, que vai ser a variável de retorno, aquela variável soma. E aqui dentro, o que acontece? Eu vou fazendo, movendo cada inteiro do meu vetor para a variável RCX. Depois adiciono ela na minha variável soma, que está no RAX. E adiciono 4 no RDX. Por que eu adiciono 4 no RDX? Porque é um vetor de inteiros, e cada inteiro é composto por 4 bytes. E no final eu comparo, vejo se o meu RDX, que é o índice da posição atual no vetor, já alcançou o RSI, que é a posição final do vetor. Então, basicamente aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 5 instruções que vão iterar 10 milhões de vezes, porque eu tenho um vetor de tamanho 10 milhões. E um acesso à memória, né? Lembrando que o parênteses aqui demonstra acesso à memória. Agora eu vou mostrar o do O3, que foi o mais rápido. Aqui é basicamente a mesma coisa que está acontecendo. Tá? Ele descobre lá o tamanho do array, seta alguns registradores, mas o que eu quero mostrar é que aquele loop de 10 milhões de iterações que acontecia no arquivo anterior, agora está entre esse L4 e esse L4 aqui. Pode ver que dessa vez a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 instruções. Só que o código com otimização nível 3 rodou mais rápido. Então, tu pode ver que ter mais instruções não exatamente significa num código mais lento. Aqui é o contrário, ele foi mais rápido. E por que que isso acontece? Porque a gente vê lá nas aulas de computação fundamental que acesso à memória é algo lento, né? Que a CPU é muito mais rápida que a memória. Lá naquele código anterior, eu ia adicionando de 4 em 4. Então, eu ia incrementando, eu ia pegando um inteiro por vez. Esse código aqui, ao invés disso, ele acessa a memória e pega 4 números de uma vez e guarda nesse registrador XMM1. E dali ele faz a soma, isso daqui eu não vou explicar um a um porque é loucura, mas... Ele soma os 4 valores e joga no RAX, que é a variável de soma, né? Então, por que que isso daqui, que eu cheguei à conclusão, pelo menos, que isso daqui roda mais rápido? Porque apesar de ter bem mais instruções... isso está no cache da CPU já e ela acaba acessando com uma velocidade bem maior do que acesso à memória. Já o acesso à memória cai para 1/4 do que foi anteriormente, porque antes eu tinha que acessar 10 milhões de vezes, agora eu só tenho que acessar... antes eu tinha que acessar 11 milhões de vezes, agora eu tenho que acessar 11 milhões dividido por 4, porque ele vai somando de 4 em 4 valores. Né? Ok, eu acho que era isso que eu tinha para mostrar. E só mais uma coisa. Aqui o que eu quero mostrar é só se vocês tiverem curiosidade, por exemplo, de saber um pouco, de ver um pouco o assembly de coisas que o Linux usa. Eu criei esse arquivo chamado main.c. É só um arquivo que tem o função main e retorna zero. Né? Compilo ela, gera um...
gera o binário main. E agora eu vou usar o GDB para executar esse binário. O GDB, para quem não sabe, é um debugger, o GNU debugger. Eu não sei se ele serve... Bem, não sei se é só para binários. Talvez seja para outras linguagens também, mas eu só uso com binários. Aqui o que eu vou fazer é colocar um breakpoint no início da função main. E agora eu vou botar ele para rodar. Beleza, ele iniciou, encontrou o breakpoint, parou. E aqui tem esse disassemble. O que ele faz? Quando o binário é executado, ele carrega as bibliotecas das quais ele tem dependência, né? Então, uma delas é a glibc. Então, por exemplo, eu quero ver o assembly do printf. Então, disassemble, printf, está aqui. Quero ver o assembly do free, né, da função que libera a memória. Está aqui. Close. Que fecha descritores de arquivos também. Eu gosto disso daqui, né? Não sei vocês, mas é massa para ver as syscalls do sistema, como é que ele faz as coisas, etc. Então é só um detalhe para, se alguém tiver interesse em ver um pouco como as coisas funcionam. Eu sei que eu fiz uns testes esse dia gerando um dump. Daí eu rodei o GDB, eu passava o binário, né, no caso, o binário com os símbolos embutidos, tem que ser compilado com um debug, e passava o dump, que no dump tem o endereço de onde ele travou e tal, né, e daí ele se encontra, né, faz a magia do GDB lá. Né. Eu acho bem bacana isso. Funciona para binário normal, mas funciona para SEO. Dump de quebra. Sim. Bem, era isso que eu tinha para mostrar. Alguém tem dúvidas? Não tem dúvida. Cara, isso aí é muita loucura para mim, não conheço nada. Uhum. Mas se eu for escrever um programinha simples em C, como é que eu faço para gerar o assembly dele? Ah, sim, claro. Verdade, eu esqueci disso. Vou te mostrar. Então, essa tua pergunta, né? Eu tenho ali o main.c e eu quero ver o assembly dele. É GCC, que é o compilador, né, que eu estou usando. Main.c, que é o arquivo que eu quero que o GCC gere o assembly, menos s. Agora ele gerou um arquivo chamado main.s. Main.s. Está aqui. Daí tu tem ali o início daquela função main, né? Não é do... Isso daqui não é o início do arquivo, é o início da função, né? Da função main. E aqui é aquilo que eu falei, né? Que toda a função acaba tendo, né? Que ele salva o base pointer da minha função atual, move o stack pointer da função atual para o RBP, que é o base pointer da nova função, e no final dela faz o inverso, né? Restaura os dois registradores. Deixa eu mostrar só mais uma coisa que eu acho legal aqui também. É uma flag do GCC. Aqui eu compilei com o O3, né? Mas tem uma outra flag que eu acho legal também, que é o menos smart equals native. O que acontece? A arquitetura x64 ela já vem lá desde o Core 2.2, eu acho. Talvez até um pouco antes do Core 2.2. Mas foram feitos incrementos nas gerações que a Intel foi colocando ali, né? No Core i3, i7 de primeira geração, depois quinta e tal.
e foram adicionando, sendo adicionadas novas instruções. Então, se tu quer ver, quer que o GCC gere um código o mais otimizado possível para a tua máquina, tu passa esse MArt de arquitetura, né, Micro Architecture Native, que é o nativo da tua máquina, né? Então, aqui no meu caso, se eu rodar esse Soma Array O3 agora, ele caiu para 3.000 clocks, já ficou até menor do que o 3.000. Se eu tirar, se eu tirar o native, 4.000, 3.800, mas tá mais lento, né? Aqui eu vou usar o menos S para gerar o assembly, mas eu também quero que, que seja gerado o assembly do otimizado 3, menos O3, não, caramba, menos O3 e menos mart equals native. Aqui, que nem eu disse antes, antes ele estava fazendo de 16 em 16. Como a minha máquina tem suporte a esse, ao AVX2, que é um conjunto de instruções que também trouxe uma extensão para o XMM, para o registrador XMM, agora tem o YMM. O XMM é um registrador de 16 bytes. Esse daqui tem 32 bytes. Então, você pode ver que ele vai adicionando de 32, ele vai pegando de 32 em 32 bytes e fazendo as somas, né? E é por isso que esse, utilizando a flag mart equals native, ele fica ainda mais rápido, porque ele está fazendo menos acesso ainda à memória, né? É, exato. Se tu tentar rodar isso daí num Core 2 Duo, não vai funcionar. É. Sim, entendi.